Fala aí galera, sejam todos muito bem-vindos, bora começar aqui mais um vídeo de Clash no canal. A gente vai jogar dessa vez o desafio da CRL de 20 vitórias que voltou pro jogo. Eu acabei de começar o desafio, estamos aqui com uma vitória no caso. E ao que parece a gente vai estar tentando buscar essa recompensinha aqui, o baú do relendário. Ao que parece, esse desafio, ele tá com um formato um pouco diferente do que a gente costuma ver, né? Um desafio das 20 vitórias da estratégia, daquela mecânica que você tem que escolher entre uma e três cartas que você sabe exatamente que o inimigo pode tá pegando. Então não é tão sorte, tem um pouquinho mais de... habilidade do que um desafio da estratégia normal, porém, ainda assim, para um desafio da estratégia, na verdade, para um desafio de 20 vitórias, eu acho que isso aqui vai ser bem complicado. Mas vamos lá, galera, a gente vai puxar aqui uma partidinha, ver como que a gente se sai. A gente consegue ver as três cartas do oponente e as nossas três cartas, então dá pra decidir melhor e dá pra ter uma noção melhor do que é melhor a gente tá pegando. Eu vou tentar passar pra vocês um pouco dessas dicas de como que eu tô escolhendo as minhas cartas, pelo menos. Então a primeira carta do deck você vai ver se você tem um counter direto e tal, mas no caso a gente tá magia por magia. Então entre essas magias eu acabo escolhendo o Tornado, porque o Tornado é uma carta muito boa. Ele pode acabar pegando Horda de Servos, Mago ou Bruxa. Eu acho que o Bebê Dragão, ele é o mais interessante, porque Horda de Servos, Bebê Dragão, Horda de Servos, Bruxa e Mago, a gente precisa de um mini tanque. E o Bebê Dragão consegue counterar todas as três. Ele tem Lápide, Espírito de Fogo, Espírito de Gelo, dentre essas. Eu acho que Barril de Esqueletos, acho mais legal. Espírito de Fogo não ia fazer muita coisa. Eu posso pegar... nossa, tô ficando sem tempo, gente, na verdade. Vou pegar aqui o Goblin com Dardos. Dentre tudo isso aqui, eu prefiro a Valkyria, porque é um mini tanque pra distrair o Dark Prince ou o Prince. Eu vou pegar, talvez, o Goblin de... Não, vou pegar o Cemitério. Veneno pra Cemitério. Não. Bicha Sombria. Ai, meu Deus. Não deu tempo de... Não deu tempo de fazer a escolha, caramba. Já tô vendo que isso aqui vai ser... Eu tenho que falar um pouquinho menos, mano, na hora de escolher. A gente acabou pegando Bárbaros de Elite, cara. Eu espero que dê tudo certo mesmo com os Bárbaros de Elite. Eu espero que dê tudo certo. A gente tá começando o desafio aqui. Porém, caso vocês queiram me ver jogando o desafio, eu vou estar em live no Facebook hoje mesmo. Provavelmente amanhã também jogando o desafio. Então, se vocês não estão me seguindo ainda no Face... fb.gg/ativo, que eu vou deixar embaixo aqui na descrição, galera, pra vocês me acompanharem nas lives. E aí a gente vai jogar o desafio ao vivo e ver se a gente consegue completar nessas primeiras tentativas, né? Porque a gente tá na primeira tentativa, acabamos de abrir. Se a gente conseguir de primeira tentativa, eu até tento entrar na minha outra conta. E a gente faz na outra conta também, não tem problema. Calma aí. Que tá... Tem um baúzinho do relendário, né, mano? Um baúzinho do relendário é top. Bom, eu acho que esse joguinho tá indo muito bem. Esse joguinho tá indo muito bem. Eu tava meio preocupado que eu tava com Bárbaros de Elite, mas o primeiro push simplesmente acabou com um joguinho, né? E ele tá tentando mais uma vez chegar com um combo de bandida, mago de gelo. Não é exatamente o melhor combo do mundo. Então a gente tá bem suave. Nossa, ele colocou um mago na frente dos Bárbaros de Elite. Simplesmente os Bárbaros de Elite destruíram o mago. E eu acho que a gente pode ir para as três coroas nessa primeira partida, cara. Esse primeiro oponente realmente não sabe muito bem o que ele tá fazendo. Então, ó, eu vou puxar para três coroas. E eu acho que não vai ser difícil, não. Eu só vou precisar colocar aqui, ó, o Goblin com Dardos. O Goblin com Dardos conseguiu matar lá a bandida. O Barril do Esqueleto está tankando ali. E explodiu. Coloco aqui o cemitério. E três coroas está chegando. Provavelmente vou ter que colocar uma Valkyria aqui no meio, porque tá morrendo tudo. E se eu conseguir nenhum hit, aí eu vou ficar meio triste. Na verdade eu não consegui nenhum hit. Aí foi meio estranho. Eu vou ignorar, gente. Eu vou ignorar aquela bandida ali, porque eu quero ganhar logo de três coroas, que a gente economiza um tempinho legal, né? Então olha só, Babel de Elite com Goblin com Dardos. Vamos lá, primeira vitóriazinha aqui pra gente. Provavelmente eu vou conseguir passar muito mais dicas durante a live, porque nas lives a gente joga várias e várias horas. Mas vamos lá, vou tentar dar uma melhor aqui. A gente pode escolher entre veneno, todas essas cartas. Acho que veneno é uma magia mais interessante overall. Gelo é muito situacional, então de primeira carta não é uma boa pegar gelo. Ele pode pegar morcegos, Goblin com Dardos. Todas essas cartas são boas contra as cartas que ele tá pegando, mas
Eu acho que a princesa é mais interessante, mais difícil de counterar, se o oponente não tem tronco. No caso, agora a gente tem a princesa, eu acho que eu vou pegar o tornado, porque eu gosto muito do tornado. E, ao que parece, já que tem um tornado, uma sinergia boa seria pegar o bebê dragão, né? Bebê dragão, até mesmo porque ele tem executor e eu não posso pegar a Hora de Céu, já que ele pode pegar executor. E como ele pode pegar executor... eu acho que lançador é uma boa, lançador... lançador, se você pegar executor, vai ser bem um bom counter. Fornalha é uma carta boa, mas eu vou de fornalha, eu vou continuar de fornalha. Eu preciso de mais alguma coisa, galera, eu preciso de uma win condition, mano. Isso aqui não é win condition, mas tô aceitando. E eu acho que Golem de Elixir é uma boa, mano. Golem de Elixir com o Rei dos Esqueletos. Golem de Elixir com o Rei dos Esqueletos. Tava pensando em pegar o balão, seria interessante ter o balão, mas eu acho que Golem de Elixir é uma win condition um pouco melhor, considerando que eu tenho muito suporte forte. E Barril de Esqueletos com Golem de Elixir, acho que dá bom. Vamos lá. Chegou lá, Spark Zona, nem começou o jogo, o cara tá vindo brabíssimo. Eu vou colocar o Barril de Esqueletos do outro lado, só pra dar aquela pressãozinha, forçar alguma coisa do lado dele, talvez umas flechas. E ele errou o zap, pelo amor de Deus, amigão. É, cara... errar o zapzinho erra um pouquinho grave. Errou o relâmpago também, cara. Essas primeiras partidas estão bem tranquilas. Realmente o pessoal aqui das primeiras partidas não são dos melhores jogadores. Então eu acho que, mano, que relâmpago foi aquele? Não sei nem o que, que eu acho dessas coisas. Eu vou colocar aqui a princesa. Vou colocar a princesa aqui. A gente só vai jogando, né, mano? A gente vai jogando e faz a nossa. Vou colocar aqui o lançador pra matar o Mega Cavaleiro. E acho que esse joguinho também a gente consegue dar três coroas, mano. Olha só. Se o Mega Cavaleiro... ah, o Mega Cavaleiro deu hit ali. Então eu vou só usar o Barril de Esqueletos pra forçar um zap no lançador se ele não fizer nada. Se ele não... se ele... mano, ele vai perder a torre dele. Ele vai perder a torre dele. Ah, forçou o zap, mas essa era a ideia. Fazer ele gastar o zap no... lançador pro Barril de Esqueletos conseguir levar a torre. No caso deu tudo certo. A gente vai ter aqui, olha, o tornado. E aí o tornado salva. É, a ideia era que salvasse a fornalha. Porém, eu usei o tornado meio mal. Eu admito que eu usei o tornado meio mal. Eu deveria ter esperado um pouco mais, porque esse Spark não tinha carregado. Tinha que esperar carregar um pouco mais pra usar o tornado. E aí eu não perdia a minha fornalha. Mas esse jogo tá bem tranquilo, né? Eu vou até usar o Golem de Elixir, não quero perder... é, eu deveria ter usado, na verdade, o lançador, mas a cabeça do Golem de Elixir também não tem muito problema. É até que quase ok. Eu vou colocar aqui o lançador pra dar dano no Mega Cavaleiro. Eu vou colocar aqui duas princesas pra dar mais um pouquinho de DPS. E provavelmente esse aqui tá safe. Barril de Esqueletos com o Golem de Elixir ali no meio. Vai forçar um zap brabíssimo. Nossa, ele gastou um relâmpago pra matar duas princesas, cara. Eu acho que isso aqui não vai ter mais, não tem mais volta não, meu amigão. Não vai ser três coroas, mas... Uma vitória bem... como que eu posso dizer? Uma vitória bem definida de 2-0. Nossa, caraca, com as minhas duas torres ficou com 2.227. Ele só encostou na minha torre na base do relâmpago. O primeiro relâmpago, por sinal, foi um belo relâmpago que ele colocou. Ele tentou acertar bebê dragão e acabou não acertando nada, pelo amor. E vamos lá, ganhei 1.000 de ouro. Cara, tô vendo que a gente vai ganhar bastante gema nesse desafio, hein? O cara pode acabar escolhendo entre Lava Hound, X-Bow e Goblin com Dards. Eu acho que Domadora ela acaba sendo mais interessante, porque ela é boa tanto quanto X-Bow quanto Lava Hound. Gigante Real não é tão... é, Gigante Real é até que é ok contra Lava Hound, mas Domadora eu acho mais ok. Eu posso utilizar a Bruxa Sombria com a Domadora pra counterar X-Bow. Não, pra counterar Lava Hound. Mas agora eu preciso de cartas pra X-Besta, né? Eu considerando já que ele vai pegar X-Besta, no caso. Eu vou colocar a Curadora, que é um bom counter, tanto pro Mineiro quanto pro Double Prince, que apareceu por ali. Gelo seria uma boa, será? Nossa senhora, agora eu tô em dúvida, hein? Agora eu fiquei bastante em dúvida. Eu acho que eu vou colocar gelo porque terremoto. Eu não sei se ele vai pegar construção, no caso. Ele tem os dois príncipes. Eu tenho um zap só pra dar aquela ajuda. Mago elétrico é muito bom. Servinho, será que é uma boa?
Não, vou pegar o Goblin com Dardo, gente. O Goblin com Dardo é interessante. E pra ajudar aqui no ciclo, vou colocar o Espírito de Gelo. Eu acho que esse deck tá bem interessante. Esse deck tá bem legal, mano. Gostei bastante. Qual que vai ser o esquema? Eu vou esperar ele fazer a primeira jogada, porque eu não posso perder nenhuma dessas cartas da minha mão. Nenhuma mesmo. Domadora, não se começa o jogo com Domadora, porque talvez eu tome contra-ataque de Prince. Bruxa Sombria, uma carta muito importante. E Goblin com Dardo, minha única defesa era da mão. Caso o inimigo tenha balão, não cheguei... Nossa, eu não cheguei a ver se ele tinha balão ou não. Não cheguei a ver se ele tinha balão ou não. Se ele poderia ter balão ou não, no caso, né? Mas eu sei que ele pode ter Lava Hound, então ainda assim é muito importante eu manter na minha mão o Goblin com Dardos. Olha só, vamos lá então. A gente tem a curadora. Curadora fez a buena. Goblin com Dardos também fazendo a buena. E agora vamos dar suporte para esse Goblin com Dardos com a domadora. No caso, eu gostaria muito que a domadora passasse na frente, mas não foi muito o caso. Mas ainda assim eu consegui um belo de um contra-ataque. Ai meu Deus, eu demorei pra usar o gelo. Caramba, eu demorei pra usar o gelo, agora eu vacilei. Caramba, beleza. Beleza nada, né? Bom, na verdade, até que bem tranquilo. Esse aqui foi bem mais assustador do que realmente foi. Essa X-Besta com fúria, mano. O que tá acontecendo, minha gente? O Mago Elétrico fez a boa. Provavelmente ele acabou realmente pegando o X-Bone, né? Então ainda bem que peguei essa curadeira. Como ele tem X-Bone, ele não tem um Lava Hound, então não preciso mais me preocupar tanto assim. Mas eu vou usar um gelinho aqui, que vai ser uma boa para me defender, que não tinha muita resposta boa, né? Agora a gente vai, ele não tem Dark Prince, então ele já perdeu o mini tanque dele. Não sei mais que tipo de mini tanque ele tem, porém nada que eu acho que seja muito de ameaça. Então vamos lá com mais uma domadora. Ele usou veneno em cima da minha curadora, velho. Não faz sentido nenhum. Então provavelmente eu vou estar conseguindo levar essa torre da direita dele também, hein? Nossa, as primeiras partidinhas estão até que bem tranquilas, hein? Eu vou colocar aqui a Bruxa Sombria pra tankar um pouquinho rapidão. Nem vou precisar responder esse exército de esqueletos, ele não tem tronco pelo que eu vi até agora. Então a gente pode tranquilamente usar isso aqui. Curadora salvando no clutch a Bruxa Sombria, mas não por muito tempo. Eu vou colocar aqui também... Ai, tadinho do meu Goblin com Dardo, simplesmente morreu. Esse joguinho aqui. Mais um gamezinho aqui pra conta. Provavelmente o nível vai começar a aumentar mais pra frente. Mas só pra a gente dar uma aquecida, apresentar pra vocês o desafio. Se vocês quiserem ver todas as minhas partidas, me acompanha no Facebook, que a gente vai estar em live. Provavelmente eu vou abrir live pelas 9 horas da noite, assim como de padrão. Talvez eu até abra um pouco mais cedo, porque até dia 10 de dezembro eu tô fazendo duas lives em média assim por dia. Então ou de tarde, ou então uma de noite e outra de madrugada. Pegamos aqui as 10 gemitas. E é isso, guys, a gente vai finalizando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Não se esquece, deixa aquele likezinho monstro. Se você não tá seguindo a página ainda do Facebook, o link tá aqui na descrição. E se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve no canal, que a gente vai sempre trazendo mais e mais vídeos pra atualizar vocês sobre alguns decks do Clash Royale, algumas estratégias e dos desafios. Nós tamo junto, tchau, tchau, falou! Dreamers never die, so